Alô? Boa noite a todos, boa noite a todos no plenário, boa noite a todos que nos assistem pelas redes sociais, todos que nos ouvem pela 103 FM. Convido seus vereadores para assumir os seus lugares, representando o povo de Itaperuna e com a proteção de Deus, dou por iniciado os trabalhos da presente sessão. Solicito o vereador Marquinhos de Retiro para fazer a leitura do versículo da Bíblia Sagrada. Boa noite a todos. Salmo responsorial de hoje. A vós, louvor, honra e glória eternamente. Sede bendito, Senhor Deus de nosso país. A vós, louvor, honra e glória eternamente. Sede bendito, nome santo e glorioso. A vós, louvor, honra e glória eternamente. No templo santo, onde refugia a vossa glória. A vós o louvor, honra e glória eternamente. E em vosso trono de poder vitorioso, a vós o louvor, honra e glória eternamente. Sede bendito que sondais as profundezas, e superior aos querubins vos assentais. A vós o louvor, honra e glória eternamente. Palavras do Senhor. Solicito da segunda secretária que proceda a leitura da ata da reunião anterior. Boa noite. Ata da 13ª reunião ordinária do primeiro período ordinário da 3ª sessão legislativa da Câmara Municipal de Itaperuna. Legislatura 2021-2024. Realizada em 27 de março de 2023. Aos 27 dias do mês de março do ano de 2023, às 18 horas e 10 minutos, com a presença dos seguintes vereadores: Paulo César da Silva, digno presidente do Legislativo. Carlos Assis Eufrásio, digno vice-presidente. Marcos Alexandre Finamor Rodrigues, digno primeiro secretário. Cristiano de Oliveira Raposo, digna segunda secretária. Adenilson da Silva Zacarias, Ademir Cunha Peçanha, Alailton Pontes de Souza, Antônio Pedro Rosa, Francinei Luiz de França, Glauber Pessoa Bastos, Keila Maria Prudência dos Santos, Jefferson Ferreira e Sinei dos Santos Menezes. Portanto, 13 vereadores realizou-se a 13ª reunião ordinária do primeiro período ordinário da 3ª sessão legislativa da Câmara Municipal de Itaperuna. Legislatura 2021-2024. Registrada a presença do ex-vereador desta casa, José Camacho Figueiredo. Feita a chamada pelo livro de presença e constatada a existência de número legal, o senhor presidente solicitou ao vereador Sinei dos Santos Menezes que realizasse a leitura de um versículo da Bíblia Sagrada. Logo após, o presidente comunicou ao plenário que a vereadora Keila Maria Prudência dos Santos já havia assinado o livro de presença, mas recebeu uma ligação comunicando o falecimento de seu tio. Por estar muito abalado, o presidente a dispensou da presente reunião. Logo após, o presidente requisitou da segunda secretária que procedesse à leitura da ata da reunião anterior, que após lida foi aprovada por unanimidade. Em ato contínuo, o presidente solicitou ao primeiro secretário que procedesse à leitura do expediente da presente sessão, que constou do seguinte: do Executivo Municipal, processo legislativo número 107/23, encaminhando projeto de lei, acompanhado da mensagem 010/23, que institui o programa de bolsa da Fundação Universitária de Itaperuna, FUNITA, e dá outras providências. Do vereador Marcos Alexandre Finamor Rodrigues, processo legislativo número 95/23, encaminhando projeto de resolução que concede título de cidadania itaperunense ao padre João Paulo de Souza. Processo legislativo número 96/23, indicando o nome do cabo PM Felipe Luiz Manso Soares para receber a medalha Mérito Coronel PM César Romero Rosa Pinto. Em conformidade com a resolução número 951, de 12 de dezembro de 2002, a indicação número 68/23, solicitando à secretária de esporte a elaboração de projetos de recuperação de quadras esportivas, bem como a implantação nos distritos de projetos executados no Centro Poliesportivo. Do vereador Alailton Pontes de Souza, processo legislativo número 113/23, encaminhando o projeto de resolução que concede título de cidadania ao senhor Luiz Guilherme Ferreira da Silva Costa. Indicação número 64/23, subscrita pelo vereador Paulo César da Silva, solicitando que seja declarada utilidade pública e posteriormente desapropriação do terreno particular localizado
entre a Rua Mariana Tinoco Lanes, Rua Maria Pereira Barreto e Avenida Álvaro Lanes e Rua Carlos Fernandes, no bairro Fiteiro. Indicação número 69/23, solicitando ampliação de leitos de UTI pediátrica do vereador Carlos Assis Eufrásio, processo legislativo número 121/23, encaminhando o projeto de resolução que concede título de cidadania itaperonense ao excelentíssimo senhor deputado federal Misael Varela, e projeto de resolução número 122/23, encaminhando o projeto de resolução que concede título de cidadania itaperonense ao excelentíssimo senhor senador da República Lael Vieira Varela. Do vereador Ademir Cunha Peçanha, indicação número 62/23, solicitando ao excelentíssimo senhor deputado federal Murilo Gouveia, bem como ao deputado estadual, o senhor Jair Bittencourt, que estude a possibilidade de construção de uma quadra de esporte no distrito da Nossa Senhora da Penha e na localidade de Aré. Do vereador Francinei Luiz de França, indicação número 66/23, solicitando a confecção e instalação do busto do ex-prefeito Cláudio Cerqueira Bastos, do Partido União Brasil, processo legislativo número 117/23, nomeando o vereador Francinei Luiz de França como líder do partido na Câmara Municipal de Itaperuna. Matérias em pauta para discussão na ordem do dia. Em ato contínuo, solicitou o primeiro secretário que verificasse se havia vereador inscrito para as breves comunicações, fazendo uso da palavra os seguintes vereadores: Glauco Pessoa Bass, Carlos Assis Eufrásio, Cristiano de Oliveira Raposo, Marcos Alexandre Finamor Rodrigues, Alailton Pontes de Souza, Paulo César da Silva. Não havendo mais vereador que quisesse fazer uso da palavra, passou os trabalhos para a ordem do dia. O presidente iniciou a ordem do dia comunicando a nomeação do vereador Francinei Luiz de França para ser o líder do Partido União Brasil nesta Casa Legislativa. Em seguida, procedeu à leitura do projeto de lei de autoria do Executivo Municipal que institui o programa de bolsa da Fundação Universitária de Itaperuna, FUNITA, e da Altas Providências. Em ato contínuo, a vereadora Cristiane de Oliveira Raposo solicitou urgência na apreciação dessa matéria e, em seguida, o presidente suspendeu a presente sessão por 10 minutos para que a comissão permanente pertinente pudesse deliberar sobre tal projeto. Reabertura da sessão. O presidente realizou a leitura do relatório emitido pela Comissão de Justiça e Redação Final, Finanças e Orçamentos e Educação, Saúde, Cultura e Assistência Social. Logo após, disponibilizou para discussão, não havendo quem quisesse discutir, encaminhou para a votação em primeira discussão, por unanimidade de votos. Foi aprovado por projeto de lei, acompanhado da mensagem número 10/23, que institui o programa de bolsa da Fundação Universitária de Itaperuna, FUNITA, e da Altas Providências. Em observância ao artigo 144 do Regimento Interno, em única discussão, por unanimidade de votos, em obediência ao artigo 154 do Regimento Interno, foram aprovadas todas as proposições lidas no expediente. Quanto aos projetos de resolução e indicação de medalha, todos foram encaminhados para comissões de análise. Não havendo mais o que deliberar, o senhor presidente encerrou a ordem do dia e, em seguida, concedeu a palavra aos senhores vereadores nas explicações pessoais. Não havendo mais quem quisesse fazer uso da palavra, o senhor presidente agradeceu a presença de todos em ato contínuo, deu por finalizados os trabalhos da presente sessão e marcando a próxima reunião para o dia 29 de março do corrente ano, no horário regimental. Nada mais havendo a tratar, eu, Soraya Silva Felizardo Cândido, secretária-geral, digitei e subscrevo a presente ata, que será lida, discutida e apreciada na reunião seguinte. A ata está em discussão. Em votação, se os vereadores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Solicito o primeiro secretário que proceda à leitura do expediente da presente reunião e da pauta da reunião seguinte. Boa noite a todos. Câmara Municipal de Itaperuna, pauta para a 14ª sessão ordinária do dia 29 de março de 2023. Expediente, projeto de resolução número 8 de 2023, de autoria do vereador Ademir Cunha Peçanha. Projeto de resolução número 9 de 2023, de autoria da vereadora Keila do Toldo. Moção de aplauso número 71 de 2023, de autoria do vereador Marco Alexandre Finamor Rodrigues. Moção de aplauso número 72 de 2023, de autoria da vereadora Cristiane de Oliveira Raposo.
Requerimento número 73/2023, de autoria da vereadora Cristiane de Oliveira Raposo. Requerimento número 74/2023, de autoria da vereadora Cristiane de Oliveira Raposo. Indicação número 70/2023, de autoria do vereador Marco Alexandre Pinamor Rodrigues. Indicação, medalha César Romero, número 2/2023, de autoria do vereador Paulo César da Silva. Medalha Mérito Proteção Civil de Itaperuna, número 1/2023, de autoria do vereador Paulo César da Silva. Ordem do dia, discussão e segunda votação da mensagem número 10/2023, de autoria da Prefeitura Municipal de Itaperuna. Gabinete da Presidência da Câmara Municipal de Itaperuna, quarta-feira, 29 de março de 2023. Presidente Paulo César da Silva e primeiro secretário Marco Alexandre Pinamor Rodrigues. Pauta para a 15ª reunião ordinária do primeiro período ordinário da terceira sessão legislativa da Câmara Municipal de Itaperuna, que será realizada no dia 3 de abril de 2023, no horário regimental. Expediente normal, proposições de diversos vereadores. Matéria em pauta para discussão na ordem do dia. Câmara Municipal de Itaperuna, 29 de março de 2023. Eu queria agradecer, né, e também falar aqui que a secretária, eu estive hoje com a secretária Vivi, dentista, e como as obras lá do Alto Limoeiro tinham parado, fui reclamar, e também que não começou ainda lá no Cubatão, e ela me garantiu que daqui uns dias já vai começar as obras de volta, porque ela está terminando um outro serviço, por isso que a Patrol não teve condição de voltar e fazer o serviço ali no Alto Limoeiro. Mas garantiu que o serviço já está marcado para começar e vai patrolar em Saibrá aquelas estradas, tanto a estrada do Cubatão como a do Alto Limoeiro e aquelas estradas adjacentes, que são estradas pequenas que vão para os sítios. Então, isso aí já é um compromisso do governo, né, e da secretária de Agricultura, aí com o pessoal aí do Cubatão e do Alto Limoeiro. Para o primeiro secretário, para chamar os vereadores para fazer uso da palavra. Com a palavra, o vereador Glauber. Presidente, boa noite. Boa noite, colegas, vereadores, imprensa, público, todos que nos acompanham aqui na Câmara Municipal, nosso amigo Léo Farma, Maico, Rubens, cumprimento a todos que estão no plenário, uma boa noite especial a todos. Presidente, os moradores estão reclamando comigo ali na rua Alcino Tinoco Barreto, que é a rua que nós construímos ali, a quadra de areia do SESC, está com muito buraco, a SEDAI fazendo um trabalho ali de mais de 60 dias, está deixando o povo ali na redondeza sem água, ali da estrada do Pau Ferro, aquela região. Então as pessoas ali estão me ligando, me pedindo um socorro para ajudar aquela comunidade. Então eu estou aqui pedindo a SEDAI, pedindo a Secretaria de Obras que façam ali também um mutirão para ajudar a comunidade a tapar aqueles buracos, a acabar com a falta d'água ali no bairro São Francisco Matinada. Então eu estou aqui com uma solicitação dos moradores sendo retransmitida. Presidente, e também eu recebi um pacote de leis do grupo de apoio de pais de pessoas autistas. É um trabalho que foi feito pelo vereador Daniel Dubem, lá em Ipatinga, e nós estamos chegando no dia 2 de abril, que é o dia de conscientização mundial do autismo, e eu estou aqui apresentando hoje na Câmara Municipal um pacote de 8 leis em benefício de pessoas com autismo, deficiências físicas, entre outras questões, que ao longo do mês de abril eu vou apresentando para os vereadores. Vou dar aqui como exemplo a lei que dispõe sobre a obrigatoriedade da inserção do símbolo de transtorno do espectro autista, TEA, na indicação de assentos preferenciais de transporte público de Itaperuna. Também dispõe sobre
a instituição de banco de medicamentos com a finalidade de angariar medicamentos doados por pessoas físicas ou jurídicas para distribuição gratuita aos munícipes em tratamento de saúde. Também dispõe sobre os direitos e as diretrizes de política municipal à proteção de pessoa com transtorno do espectro autista no município de Itaperuna e da outras providências. Também a questão aqui de fogos dos artifícios, essa questão já foi uma propositura de outros vereadores aqui, se eu não me engano, do Cinei e também da Cristiane. Deixo à vontade para os dois vereadores também impetrarem, e eu fico aqui em terceiro, se que eles já apresentaram esse projeto anteriormente, para não passar na frente de ninguém. Também sobre o transtorno espectro autista e demais providências, demais transtornos e deficiências nas escolas em tempo integral. Itaperuna ainda não vamos estudar sobre isso, mas também aqui dispõe sobre a utilização do cordão girassol como símbolo para a identificação da pessoa com a deficiência não visível externamente no município de Itaperuna e da outras providências. Tem também dispõe sobre os direitos e diretrizes de proteção da pessoa com transtorno do espectro autista no município de Itaperuna, que eu acho que eu já passei, só que eu peguei novamente. É isso, são um pacote de 8 leis que nós vamos apresentar e debater aqui ao longo do mês de abril. Lembrando que dia 2 de abril, Dia Mundial de Conscientização do Autismo, e também o Grupo de Apoio de Pais de Pessoas com Autismo vai realizar no dia 1º de abril, sábado, o Dia da Conscientização do Autismo, segunda caminhada da conscientização. Conscientização na Feira Livre, 8h30 da manhã. E também o café da manhã na Escola Madalena Magacho, 9h30, no dia, também no dia 1º, vai ser no sábado. Então aqui estão todos convidados, o grupo de apoio de pais de pessoas com autismo. Elas, quanto mais chamar a atenção da sociedade, dos políticos, de toda Itaperuna para essa causa, com certeza vai ser de grande importância para todos de Itaperuna. Todos têm que ajudar, todos têm que abraçar, todos têm que acolher. Lembrando também aqui minha última solicitação para o Cristo, o Cristo da cidade, esteja iluminado de azul no dia 2 de abril. Um pedido aqui para a Secretaria de Turismo de Itaperuna. Presidente, é só isso. Muito obrigado. Tenham todos aí uma boa noite. Com a palavra, o vereador Lalá. Senhor presidente, senhores vereadores, pessoa que nos honra com a presença, obrigado a todos vocês e boa noite a todos vocês. Agradecer o nosso suplente do MDB, o nosso amigo Léo Farma, que está com a gente aí, e todos vocês presentes aí. Meu irmão Donzinho está aí. Senhor presidente, a vinda nessa tribuna, né, senhor presidente, é reclamação sobre os salários, né, dos RPA que trabalham, senhor presidente. Os que não trabalham, que é, como se diz, são contratados politicamente para, na época da política, é outra história. Vamos pagar, senhor presidente. Prefeito tem que pagar esse pessoal que trabalhou no posto de saúde, trabalha nos postos de saúde, trabalha de RPA, esse trabalha. Os que trabalham tem que pagar, prefeito. Pelo amor de Deus. Eu estou até ficando chateado, que também nós via sempre o Nel junto com o prefeito, não vê mais, não tira foto mais. Nel, você é meu amigo, foi um bom vereador dessa casa, o vice. Ele é colocado a vice para assumir na hora necessária. Eu acho que, mesmo que você não assume no lugar do prefeito, mas que faça parte dessa situação, Nel, e ajuda esse povo que está aí, tendo a luz cortada, já tem 2 meses ou mais, seu presidente. Pelo amor de Deus. Então, Nel, eu tenho certeza que o Nel não está conveniente nessa situação, não. O Nel é um cara... um cara que realmente a gente tem um pouquinho de firmeza. Eu tinha muita firmeza no Nel, mas estou perdendo também a firmeza, porque não está acompanhando o ritmo na política. Ele, como vice, ele tem que chegar junto. Prefeito, está errado, vamos resolver isso aqui, entendeu?
Agradecer, senhor presidente, também o nosso amigo Jefim, suplente do MDB. Obrigado, Jefim, pela sua presença. Então, senhor presidente, vamos, eu até acho que vai ser pago essa semana. Eu espero que o prefeito não pague o salariado, grande salário de funcionário. Ele mesmo vai receber, será? Será que ele vai receber sem pagar os RPAs de que trabalharam? Não pode, ele não pode receber. Sinceramente, o salário dele é R$18 mil, os caras recebem R$1.500. Como que ele vai pagar a folha grande da prefeitura, dos funcionários grandes, e vai deixar de pagar os RPA? Eu não acredito que o prefeito vai fazer isso, porque é brincadeira se fizer isso. Entendeu, senhor presidente? E, senhor presidente, eu até também quero fazer um votozinho assim. Tipo, para mim, eu fiquei chateado, porque o povo de Itapiruna elegeu o deputado também para ele ser um deputado lá em Brasília e fiscalizador. Ele já votou contra a CPI, que estava abrindo pelo acontecimento no dia 8, do acontecimento que foi lá, porque eu acredito que existe irregular, né? Quer dizer, tem coisa irregular naquela situação lá, e eles iam fiscalizar, e vão talvez, né? Porque deve conseguir a maioria dos deputados, eu acredito que sim, mas o nosso deputado aqui votou contra. Brincadeira, né, cara? Primeiro voto dele, parece, já foi contra fiscalizar. Será que já é mania de Itapiruna votar contra fiscalizar também? Não tem jeito. Será que o nosso deputado é o único deputado... tem muito tempo que não tinha um deputado aqui. Ele chegou, já votou contra o povo. É brincadeira, né, cara? É difícil isso. Mas a gente, né, que está na política, eu acho que a gente fica chateado, que a gente gostaria de ter um deputado lá fiscalizando também as coisas erradas. Quantas pessoas foram presas lá naquele dia que pode, de repente, não ter de culpa de nada? Isso pode acontecer. O negócio era fiscalizar para ver. Mas então, senhor presidente, é só isso. Eu tenho certeza que a própria secretariado do governo, desse governo do Alfredão, colocar na consciência para pagar esses coitadinhos aí que estão passando necessidade, senhor presidente, primeiro. E depois paga os outros. Eu sou a favor até de nós também ceder nosso salário para poder pagar primeiro eles. É, ué. Vamos ficar, vamos, prefeito, não repassa lá para a Câmara o repasse, não. Paga os funcionários. Porque nós temos condição de ficar sem pagamento. Agora, esse povo carente que vive do salário lá o dia a dia, é difícil. Então, esse apelo aí, senhor presidente, vamos ver se a gente faz isso aí, combina com o prefeito para pagar os RPA, o pessoal que trabalham. Só isso, senhor presidente. Com a palavra, a vereadora Sargento Cristiane. Boa noite, senhor presidente. Boa noite, nobres amigos. Quero cumprimentar aqui todos que estão aqui hoje, nos fazendo aí essa visita. Muito obrigada. Hoje eu quero, o presidente, passar para a população o que está sendo feito no bairro Bedim. Muitas das vezes eu subi essa tribuna para estar aí pedindo, fazendo os requerimentos. Alguns não fui atendida, mas ontem iniciou um mutirão no bairro Bedim, o qual vai esse mutirão para todos os bairros, iniciou no Bedim. E nós, os vereadores, a gente fica andando nas ruas, a gente fica conversando com a população passa as demandas para a gente, a associação de moradores, igual a associação de moradores do Bedim, é muito atuante, então está sempre me passando as demandas do bairro, e a gente passa essas demandas para o secretário. É claro que o secretário ele não consegue estar em todos os bairros, em todas as ruas, para saber todas as necessidades, né, que são necessárias. Então, a gente passa, através dos nossos requerimentos, as demandas.
Então, estive com o secretário na semana passada, na segunda-feira, porque eu já sabia que esse mutirão seria na terça. Então, reforcei com ele toda a necessidade que ele precisava olhar, né, no bairro Bedim. E está acontecendo esse mutirão. 150 homens trabalhando no bairro Bedim, recapeamento asfáltico, rede de esgoto nova, capina, limpeza do esgoto. Então, assim, um trabalho que eu acho que vai dar muito certo, vereador Lalá. O senhor que está sempre aí me pedindo para falar com o secretário. Então, assim, eu acho que com essa estratégia que ele colocou agora, eu acho que ele vai atender melhor cada bairro. Porque assim ele fica com a equipe dele toda dentro do bairro, ali ele faz aquele trabalho ali que está muito necessitado, e depois ele vai para outro bairro, atende, então ele vai chegar em todos os bairros. E aí eu acabei de ouvir ali, né, um amigo falando que o vereador não tem importância, mas o vereador tem sim, muita importância. O vereador que está aí na ponta da lança conversando com os moradores. E eu estive todos os dias passando nas ruas do Bedim, escutando os moradores e passando para o secretário. E hoje o secretário está lá, fazendo onde há realmente a necessidade. Onde um dia desse caiu um carro. Né? As mídias foram para lá todas para falar, para criticar o secretário, até para me criticar também. Eu ouvi críticas com o meu nome. Mas e cadê essa mídia para estar lá mostrando hoje o trabalho que está sendo feito? Né? Eu não vi nas mídias que fez essas críticas hoje falando das manilhas que estão sendo colocadas, da rua que está sendo arrumada, das ruas que estão sendo preparadas para receber o asfalto. Então, assim, eu sou a favor do certo. Poxa, se foi lá, criticou, então vai lá agora e mostre também o trabalho que está sendo feito. Vereador Glauber, quero estar aí te ajudando com uma lei que eu vou estar entrando, que é uma lei contra essas motocicletas barulhentas, que também pode entrar junto com o seu pacote. Então, eu porque um vereador de policial de Cardoso Moreira, ele conseguiu aprovar a lei lá e passou para mim. Então, eu entro aí junto com a do senhor, já que eu não prestei atenção. Mas é algo que a gente precisa para a nossa cidade. Né? É um absurdo essas motos barulhentas, não respeitando. A gente sabe o quanto idoso sofre, o quanto criança com autismo sofre, né, com esses barulhos. E quero estar também agradecendo o secretário de Educação, o secretário Olive. Ele também está fazendo um mutirão nas escolas. Iniciou, acredito que o vereador, que a Aline Peixeira vai falar aqui, né? Iniciou no bairro dele lá. E é isso que a gente precisa. A gente precisa aí desse gás, de estar aí cuidando das nossas escolas, dos nossos bairros. Eu sei que os moradores do bairro do Matadouro, do Boa Fortuna, está sim precisando muito de atenção, mas a gente sabe que o nosso amigo Lalá, né, já passou para a gente aqui que a verba vai sair para essa obra. Então, assim, não é justo o prefeito ir lá nesse bairro que ele sabe que vai sair a verba e ele gastar um material que ele pode estar gastando em outro bairro, sendo que vai sair a verba, que o nosso amigo vereador tá correndo atrás e está passando para a gente aqui que vai ser feito. Então, eu sei que os moradores estão sentindo muito porque essas melhorias não chegaram ainda no seu bairro. Mas eu peço aí um pouco mais de paciência, porque também a gente tem que entender o lado do executivo. Seria justo ele pegar o material, melhorar aquele local que vai vir uma verba para fazer algo lá? Então, a gente também não quer que use o nosso dinheiro
e indevido. Então, quero agradecer aí o secretário de Obras, Alexandre, por mais uma vez estar aí atendendo uma das minhas demandas, algum dos meus requerimentos. Claro que não, eu sei que ele não vai atender todos que eu já fiz aqui, mas eu vou continuar lutando, vou continuar pedindo, não só pelo bairro Bedim, mas por outros bairros também, mas lá é um bairro que eu já iniciei pedindo muito. Da parte alta, quero até passar aqui hoje, nós estamos recebendo a presença do suplente, a vereador Jefinho Enfermeiro, já passei todas as necessidades da parte alta e já está com o secretário, porque assim que o mutirão for para a parte alta, se Deus quiser, vai estar aí atendendo toda essa demanda. Por hoje é só, muito obrigado. Não havendo mais vereador inscrito para fazer uso da palavra, passo o trabalho para a ordem do dia. Processo Legislativo número 0116-2023. Requerente, Keila do Toldo. Concede título de cidadania itaperunense ao excelentíssimo deputado estadual Júlio Rocha. Às comissões. Processo Legislativo 0130-2023. Requerente, Ademir Cunha Peçanha. Projeto de resolução fica concedido o título de cidadania itaperunense ao senhor Murílio José de Oliveira. Às comissões. Processo Legislativo 0126-2023. Medalha Mérito Proteção Civil de Itaperuna. Requerente, Paulo César da Silva. Indico o nome do oficial bombeiro Marcos Mota para receber a Medalha Mérito Proteção Civil de Itaperuna. Será entregue em atendimento à resolução 1414 de 5 de dezembro de 2013. Às comissões. Processo Legislativo 0127-2023. Indicação Medalha César Romero. Requerente Paulo César da Silva. Indico o nome do oficial PM Leonardo Rosa de Souza para receber a Medalha Mérito Coronel PM César Romero Rosa Pinto, que será entregue no dia 10 de maio de 2023, conforme a resolução 951, de 12 de dezembro de 2002. Às comissões. Processo Legislativo 107-2022. Relatório. As comissões de Justiça e Redação Final, Finanças e Orçamento e Comissão de Educação, Cultura, Saúde e Assistência Social, em reunião conjunta na sala das comissões, nesta data, após suspensão da sessão, enfocando os aspectos constitucionais que norteia a presente matéria objeto do projeto de lei de autoria do Executivo Municipal, que é acompanhado do processo administrativo PMI 13822-2022, institui o programa de bolsa da Fundação Universitária de Itaperuna, Funita, e da outras providências. Após parecer do Procurador-Geral da Câmara de Casa de Leis, que aponta pela legalidade, essas comissões opinam pela aprovação do presente projeto de lei. Sala das Sessões, 27 de março de 2023, Jefferson Ferreira, relator, pelas conclusões Carlos Assis Eufrásio, Ademir Cunha Peçanha, Cinei dos Santos Menezes, Adenilson da Silva Zacarias. Está em discussão. Em votação, se os vereadores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado em segunda discussão. Processo Legislativo nos 48-2023. Projeto de lei. Autor mesa diretora da Câmara de Vereadores. Relatório. As comissões de Justiça e Redação Final, Finanças e Orçamento, em reunião conjunta na sala das comissões, nessa data, enfocando os aspectos constitucionais e norteia a presente matéria objeto do projeto de lei de autoria da mesa diretora da Câmara Municipal de Vereadores, que altera o inciso 3º, 4º e 5º da Lei Complementar 881, de 11 de novembro de 2019, para criar a função gratificada de assessor especial de presidência e da outras providências, após parecer do Procurador-Geral da Câmara, que aprova pela legalidade, as comissões opinam pela aprovação do presente projeto. Sala das Sessões, 27 de março de 2023, Ademir Cunha Peçanha, relator, pelas conclusões, Jefferson Ferreira, Carlos Assis Eufrásio,
Adenilson da Silva Zacaria e Cinei dos Santos Menezes. Voto vencido. Está em discussão. Com a palavra, vereador Grau. Eu não sei se eu entendi direito, presidente. É a criação de um cargo da mesa diretora da Câmara? É um cargo especial para a presidência? É um cargo para a mesa diretora? Eu não entendi, é isso mesmo? Não, o cargo, seu vereador, é para a Câmara Municipal de Itaperuna, mas só que a mesa diretora que faz o ato. Mas está criando um cargo, é isso? Sim, senhor. Sim, senhor. Mas aí eu não consigo entender como é que nós estamos criando um cargo aqui. Qual o valor desse cargo? Vocês não sabem o valor do cargo que vocês estão criando? Está aí. Verdade, vereador. Vai ter até que voltar, porque não colocaram o impacto aqui. Ah, tá. Não colocaram o impacto mesmo, não. É, mas o impacto estava aqui. O impacto... Então, mas não está aqui, não. Não, é isso que a gente tem que estar observando. Não. Tem que... A gente fica sem entender. Você está criando cargo com valor. Qual o valor? Não tem muito valor. Vai fazer o quê? Vai voltar a matéria? Vai... Pera aí. Ela vai vir aqui outro dia? Como é que vai ficar? O valor, vereador, vai ser R$ 6.711,95. Um cargo de R$ 6.000? Não é possível que isso aí está certo. Não está errado isso não é por ano, não. Está certo, é isso mesmo? Não, é isso que eu não entendo, gente. A Câmara Municipal de Itaperuna, vai fazer 4 meses já que essa nova gestão. Quem que são? Paulo César, contador, presidente. Vice, Carlinho Peixeiro. Primeiro secretário, Marquinhos de Retiro. Segundo secretário, Sargento Cristiane. Vocês colocaram um projeto aí. É isso mesmo? Você, a mesa diretora, colocou um projeto para aprovar aqui na Câmara um cargo de mais de R$ 6.000 para nós, vereadores, aqui votarmos, aprovarmos e isso ficar por isso mesmo. Numa situação que o município se encontra, quantos RPAs aí atrasados que estão trabalhando nas UBS que não são minhas? Quantas UBSs que está a pessoa que ganha um salário mínimo ou até um pouco menos e a Câmara aqui quer aprovar um salário de R$ 6.000? Isso aí é quase o salário de um vereador. Como é que a Câmara quer aprovar um salário de R$ 6.000? A mesa diretora, vou repetir, Paulo César, contador, Carlinho Peixeiro, Marquinhos de Retiro, Sargento Cristiano, colocaram para votar aqui para os vereadores aprovarem um cargo de R$ 6.000. Presidente, eu não quero acreditar que a situação do município, todo mundo sabe, que não está boa. E a Câmara ainda vai colocar R$ 6.000 na conta de quem? Para onde que vai esse dinheiro? Quem que vai ser nomeado nesse cargo? O seu filho está desempregado, está todo mundo traz currículo aqui na Câmara. A sua mãe está com dificuldade, vem aqui na Câmara. Todo mundo querendo emprego, querendo trabalho, aí a Câmara vai selecionar uma pessoa para dar um salário de R$ 6.000? Não, é difícil da gente compreender. A gente entra no portal da transparência da Câmara, está desatualizado desde dezembro de 2022 no quadro de servidores e contratados. As portarias até 2022.
Aparece lá a portaria do presidente, que é o Paulo César, contador, o vice, que é o Carlinho Peixeiro, o primeiro secretário, que é o Marquinhos de Retiro, e o segundo secretário, que é o Sargento Cristiane. A gente percebe que a Câmara Municipal, nesse momento, está completamente na contramão da Prefeitura, que está buscando cortar gasto, cortar despesa. E aqui a Câmara está criando cargo, com tanta gente precisando, passando necessidade, um cargo de R$6.000. Para quem que é esse cargo? Eu quero saber para quem que é. Está escrito aí também? Não é. Eu quero deixar bem claro para a população de Itaperuna que eu sou contra a esse tipo de manobra, sou contra esse ato que para mim é covarde com o povo de Itaperuna que paga o salário em dia de todo mundo que está aqui. A gente fica aqui, há pouco tempo, o Ministério Público recomendou concurso público para o procurador da Câmara, para procurador da Câmara, e até hoje nada foi feito. Eu quero participar de uma Câmara coesa, uma Câmara de gente honesta, trabalhadora, guerreira, que está ajudando o povo, que está correndo atrás com indicação, requerimento, projeto de lei, não para aprovar cargo de R$6.000. Não conta comigo. E eu espero que não conte com nenhum dos colegas vereadores que estão aqui me ouvindo. Que isso é um traje, é uma falta de respeito, uma falta de consideração com o nosso povo. Aprovar aqui na calada R$6.000 de salário para quem quer que seja. Não é nem para nenhum cabo eleitoral meu. Será que é para cabo de eleitoral de alguém que está aqui? Será que é para cabo de eleitoral que tem alguém que está aqui? Será que vai dividir com alguém? Eu quero saber, está escrito aí também? Itaperuna não merece uma Câmara desse tipo. Nós vamos ficar aí achincalhado na imprensa, com o povo. Vai ficar difícil para pedir voto depois. Os mais novos que não sabem o que é isso, vocês vão ver o que é pressão. Para quando chegar lá na casa da senhora que está te pedindo emprego, ela te lembrar que foi aprovado aqui um cargo de R$6.000. Peço aqui com carinho os vereadores, não votem nessa matéria. E eu vou dar uma chance. Vou dar uma chance para essa mesa diretora se redimir. Eu vou dar uma chance porque eu vou pedir vista dessa matéria para vocês retirarem esse projeto. Peço vista, presidente. Por 24 horas. Obrigado. Indicação número 070-2023. Indica a casa para ouvir o plenário que seja encaminhado o seletivo senhor prefeito. As seguintes reivindicações. Solicita a Secretaria de Planejamento a avaliação das ruas abaixo, a mesma. Preciso novamente de um projeto asfáltico, pois estão com inviabilidade de acesso. Rua Cerqueira Baço, Rua Jani Ramos da Fonseca, Rua Saturnino Gomes, Rua Ferreira Barbosa, Sala de Sessões, 13 de março de 2023, vereador Marco Alexandre Fenamor Rodrigues. Está em discussão, em votação, os vereadores que aprovam permaneçam como estão. Aprovado. Vereador infracinado propõe à mesa, na forma regimental, após ouvido o plenário, que seja a presente moção de aplauso encaminhada a Felipe Luiz Manson. Moção de aplauso ao Cabo PM Felipe Luiz Manson Soares, lotado do 32º Batalhão de Polícia Militar, pela brilhante atuação em defesa da população na operação executada, né, no dia 23/11/2022 na comunidade das Malvinas. Mesmo sendo atingido no confronto, quero ressaltar a coragem desse policial junto a seus colegas de fardas. Aos seres alvo da DAF, armada com fuzil e pistola, fizeram da sua missão um valor maior que quase custou sua vida. Agradecemos a Deus por esse sobrevivente e guardião da nossa segurança. Sala das Sessões, 13 de março de 2023,
Vereador Marco Alexandre Finamor Rodrigues, está em discussão. Em votação, seus vereadores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Moção de aplauso, 072-2023. O vereador infracinado propõe à mesa, na forma regimental, após ouvido o plenário, que seja a presente moção de aplauso encaminhada ao senhor Nivaldo Godoy, professor Godoy, percursor da corrida de São José pelos 10 anos de realização da corrida. Sala das sessões, 27 de março de 2023. Vereadora Cristiane de Oliveira Raposo, está em discussão. Em votação, seus vereadores. Com a palavra, vereador Sinei. Parabéns, vereadora Cristiane, sargento Cristiane. Eu queria pedir, Vossa Excelência, que eu possa assinar junto com a senhora, porque o Godoy realmente ele merece esse mérito. É um trabalho que ele vem fazendo em anos e anos. E a gente tem visto que muitas vezes ele não é reconhecido por isso. Parabéns pelo reconhecimento que o Poder Legislativo está dando ao Godoy por esse trabalho que a gente está fazendo. Continue a discussão. A palavra, vereadora Cristiane. Senhor presidente, o professor Godoy, ele faz esse trabalho há muito tempo. Ele ajuda vários adolescentes que poderiam estar na rua, que poderiam estar aí se envolvendo com drogas. E esse trabalho belíssimo que ele faz ajudou muitos, muitos jovens. E como ele mesmo, no dia da corrida, que eu estava presente, fez um agradecimento e até uma homenagem ao filho do Jair Bittencourt, né, que estava lá, pois o Jair Bittencourt ajudou muito ele a começar esse projeto. Então, esse projeto aí que agora fez 10 anos, a corrida, que ele luta com praticamente assim, sozinho, porque ele não tem apoio, né? Ele tem apoio de alguns patrocinadores, como ele falou lá no dia da corrida, mas ele não tem um incentivo da prefeitura, ele não tem um incentivo de deputados. Então, ele consegue, aí, com a ajuda de empresários, a fazer essa corrida e que ajuda muita gente, né? Então eu quero estar aí parabenizando ele, coloco aberto a todos que quiserem votar, assinar junto comigo. Eu falei aqui da outra vez, meus filhos participaram da corrida, meus filhos participaram do projeto Godoy, minha filha foi para Campos e lá ela ganhou em primeiro lugar. Então assim, o incentivo ao esporte é importante, a gente sabe disso. Então, a gente precisa, sim, dar importância ao professor Godoy. Ele ficou até um pouco chateado com algumas falas e passou para mim, mas ele é o idealizador dessa corrida, São José, e ele luta por ela todos os anos. E eu parabenizo ele por essa garra, por essa força e por hoje é só. Continua em discussão. Em votação. Se os vereadores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Indicação número 073-2023. Indica a casa após ouvir o plenário que seja encaminhado o seletivo seu prefeito a seguinte reivindicação: que seja providenciada a instalação de 2 quebra-molas, um em cada lado da pista, na Avenida Presidente Dutra, próximo à quadra do Colégio Único. Sala das sessões, 23 de março de 2023, Cristiane de Oliveira Raposo, está em discussão, em votação. Seus vereadores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Indicação número 074-2023. Indica a casa, após ouvir o plenário, que seja encaminhado, seletivo seu prefeito, a seguinte reivindicação: construção de um muro de arrimo na Avenida Francisco de Severiano Ribeiro, próximo ao número 264, Morro do Castelo, Centro. Sala das sessões, 27 de março de 2023. Cristiane de Oliveira Raposo, está em discussão. Em votação. Seus vereadores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Passo os trabalhos para explicações pessoais. Com a palavra, vereador Sinei. Explicações pessoais, a gente tem que tratar de assunto que rolou na reunião, aconteceu na reunião, ela não é feita para fazer indicações,
só para falar assunto da reunião. Então eu quero destacar três pontos. Primeiro, que o vereador Glauber destacou sobre a questão do fogo de artifício. Nosso projeto está aqui na Câmara, já até pedi a secretária para poder entregar as comissões, as novas comissões, para poder estar colocando em pauta, votando a favor ou votando contra, porque já está aqui agarrado algum tempo. Também, vereador, eu peço à vereadora Sargento Cristiane que assine comigo, que eu já fiz, já protocolei o pedido da moto, dos canos de descarga, a gente tem entrado, a gente assinar junto. E a questão da criação do cargo, nas comissões, eu fui voto vencido, votei contra. Então, quero destacar esses três motivos aqui que aconteceu na reunião e deixar minhas falas aqui nessa noite. Continua. Não tendo mais nenhum vereador, quer fazer uso da palavra, encerra a presente sessão, marcando a próxima reunião para o dia 3 de abril do... Então, a palavra, vereadora Keila. Boa noite a todos que nos veem pelas redes sociais. A você que nos visita essa noite, eu quero dar aqui meu boa noite aqui a um amigo, Maurício, mais conhecido como Picolé. Cumprimento a todos aqui essa noite. E eu quero falar aqui sobre o cargo, né, que foi criado aqui. Quero falar aqui para o vereador Glauber. Vereador, parabéns, tá? Parabéns. Eu queria aqui, a vereadora, está aqui a Sargento Cristiane, ela como líder de governo, né, ela poderia explicar isso aí melhor. Porque a cidade hoje, a nossa saúde está uma vergonha. Para marcar um exame, leva 4 meses para a pessoa fazer. A UPA, você vai lá, está morrendo pessoas naquela UPA, gente. É um descaso com a população, uma falta de amor. Eu não sei como a vereadora, que faz parte, a líder de governo, faz parte da mesa diretora, aceitar uma coisa dessa. Aonde que está o amor ao próximo? Aonde? Eu não poderia deixar de subir de jeito nenhum para dar aqui os parabéns ao vereador Glauber, para falar sobre isso. Como com a vereadora que está aqui, que é para cobrar, que é para lutar para a população, para o povo? A gente às vezes sobe aqui, muitas das vezes eu subo para usar aqui essa tribuna para fazer alguma coisa minha, para falar alguma coisa. Nunca que é aprovado, nunca que é aceito. Sempre sobe e rebate. Por que hoje não rebateu? Por que hoje não subiu? Mesmo assim, ela ter ido pedir, mesmo o vereador tendo pedido vista. A vereadora devia explicar aqui para a população que está lá em casa para saber o porquê da vereadora ter aceito isso. Por enquanto, é só uma boa noite a todos. Com a palavra, vereadora Cristiane. Presidente, eu retorno a essa tribuna porque aqui nessa casa existe regimento. Se o vereador pediu vista, não dá direito para nenhum outro vereador falar. Agora, eu quero falar sim, que hipocrisia, que falsidade, meus amigos, que plateia, que palco. Todos esses vereadores aqui aprovaram aumento de salário na presidência do Cinei Torresmo. Todos esses vereadores aqui aprovaram, não foi um cargo só não. Não foi um cargo não, mas engraçado que nessa época todo mundo ficou quietinho. Por que ninguém falou? Por que os vereadores não falaram? Está aqui, ó. Cargo de DS2 foi para DS3. Aumento de cargo de procurador-geral de DS3 para DS5, para DS4. Eu não vou nem falar para vocês o que é DS3, DS4, não. Porque se eu falar, minha filha... Então, gente, botar isso aqui para ser palco, para fazer teatro, é muito fácil. Agora a vereadora aprovou. Nesse dia ela aprovou. Era na presidência do Cinei Torresmo. O vereador Glauber aprovou. A vereadora Cristiane aprovou. Zacarias, todos os vereadores. Ninguém foi contra. Agora, como o vereador Glauber tem um problema pessoal com o presidente, aí ele quer atacar o presidente. Como a vereadora Keila do Toldo está querendo me atacar, eu acho engraçado, sabe o que é? É uma vereadora subir numa tribuna para fazer pedido, sendo que, quando o marido dela foi secretário de obra, nada fez. Aí eu falo isso aqui, aí ela quer achar difícil. Então, onde que ela estava nessa época? Aonde que ela estava na época do outro governo que estava com esses mesmos problemas que tem hoje? Aonde que ela estava?
Gente, pelo amor de Deus, vocês estão aqui aplaudindo o vereador Glauber, a fala do vereador Glauber, o palco, a plateia, que ele usou isso aqui para plateia. Cadê? Quem aplaudiu o vereador Glauber? Aplaude agora, porque ele aprovou quatro cargos na presidência do Cinei Torres. Não foi um, não. Foram quatro. E tá ali que eu posso pegar para vocês e mostrar para todos vocês. Agora, usar de tribuna para se fazer de bonito, que está indo contra, porque não foi contra na época do Cinei. Quatro cargos. Quatro. E outra coisa, a Câmara Municipal são poderes diferentes, tá? Aqui é um e o Executivo é outro. É outro poder. Claro que eu, como líder do governo, estou indo ao governo para saber o porquê da situação dos RPAs que não foram pagos. Entendeu? Mas isso não é de competência do vereador, não. De competência é cobrar. Agora o vereador não paga salário, não. Entendeu? E eu quero fazer aqui, o vereador lá não falou, vão pedir para não mandar o dinheiro aqui para pagar o justo. Ótimo, vamos fazer isso aí, eu também estou de acordo. Agora, não estou de acordo subir nessa tribuna para aproveitar da situação e vir falar que é um absurdo a Câmara aprovar um cargo. Então, vereadora querida todo, por que a senhora aprovou quatro cargos na presidência do Cinei Torresmo? Por que a senhora aprovou? É muita hipocrisia, gente. Foi aprovado da mesma forma. Aí, agora, só porque o outro presidente vem pegar e vem fazer plateia. Ah, gente, pelo amor de Deus, vamos trabalhar, gente. Vamos para a rua trabalhar, vamos fazer projeto, entendeu? Vamos, tem tanto buraco para ser tampado que precisa passar pro secretário, entendeu? Tem tanta criança aí precisando de atenção dos vereadores. Agora vim querer fazer palco? Ah, não, palco não. Então, não aprovasse, então, ano passado, na presidência do Cinei Torresmo. Então, não aprovasse. Subisse aqui e falasse a mesma coisa, não vamos aprovar, criou cargo de motorista, criou um monte de cargo aí, ó. Quatro, tá aqui, posso provar para todos vocês. Deixa eu, vereador, só fazer um convite aqui. Convite da APAI. A APAI Itaperuna 2023. A programação é dia 10/4, 8h30, abertura, composição de mesa, hinos, apresentação do aluno com TEA, o autismo século XXI, doutor Carlos Antônio Magalhães, 11/4, Olimpíada na Rua do NEIP, 13h, Olimpíada na Rua do NEIP, dia 12/4, 8h, roda de conversa com pais e equipe técnica, 13h, roda de conversa com pais e equipe técnica, 13/4, 8h, atividade recreativa para os alunos, 13h, atividade recreativa para os alunos, 14/4, 17h30, teatro de sombras na APAI Centro. Então, isso aqui é um convite da APAI com essa programação do dia 10 ao dia 14 de abril de 2023. Com a palavra, vereador Grau. Obrigado. Presidente, lamentável ter que voltar à tribuna para rebater uma vereadora que, na minha opinião, vereadora Cristiane, não tem condições, muito menos, de ser líder de governo e não tem condições de expor o que ela expôs ali, como se nós tivéssemos votado e ela não. Eu fiquei em silêncio quando a senhora falou. Espero que a senhora faça o mesmo. A senhora tem que ter educação. Isso aqui não é milícia, não. Isso aqui não é milícia, não, tá? A senhora saiu da polícia. Acho bonito o trabalho que a senhora faz com os cachorrinhos. Mas saiu da polícia, mas aqui a senhora não vai criar milícia, não. Não comigo aqui dentro. Enquanto eu estiver aqui, eu vou no bairro que eu achar que eu tiver que ir. A senhora está batendo muita palma para o secretário de obra. Eu já disse aqui, por que será que ela bate palma tanto para o secretário de obra? Aí agora ela resolveu defender o presidente Paulo César. Por que será? Por que será que ela está defendendo o Paulo César?
Aí vem dizer que eu tive um problema. Que problema, Paulo César, que eu tive com Vossa Excelência? Também não sei. Não tive nenhum problema com o presidente Paulo César. Ela vai ali e fala que eu tive problema. Vereadora, deixa eu falar uma coisa para a senhora. Nós estamos aqui sendo julgados pelo povo. O povo está vendo quem está indo atrás de secretário de obra, indo atrás de caminhão de areia, de brita, de manilha, atrás, andando na rua para fazer palco, holofote. Quem gosta muito de um palco, andar de salto alto na beirada de uma rua cheia de barro, é a senhora. Quem pega o cachorrinho que está ali abandonado e vai, pega o celular para sair mostrando, vai registrar a ocorrência, é a senhora. Quem largou a polícia para querer montar milícia aqui na Câmara Municipal não é o vereador Glauber. Eu acho que a senhora tem que respeitar as opiniões. A senhora quer votar a favor de criar um cargo que vai gerar uma despesa para a Câmara Municipal na ordem de quase 200 mil reais até encerrar esse mandato, a senhora vota a favor? A senhora já não votou nas criações que eu assinei? Porque ela considera a Câmara e Prefeitura como um momento só. Tem momento que a colheita está boa, tem asfalto, tem saúde funcionando, tem assistência social funcionando muito bem. É um momento. Tem momento que a prefeitura está bem, tem momento que a Câmara está bem. Agora me falar que tem momento que, como agora, é para votar um cargo de 6 mil reais mensal para uma pessoa que eu nem sei quem é? Ou a senhora sabe quem é? Para a senhora estar defendendo? Eu acho que eu achei, hein? Achei aonde está. E vou chegar lá. Eu espero, vereadora, que a sua cara de deboche que está aí agora fique. É depois da eleição, eu quero ver como é que ela vai ficar, porque o povo vai te cobrar esse cargo de 6 mil mensal que a senhora quer aprovar aqui na Câmara, que eu não sei para quem. E fica saindo atrás do presidente, do secretário de obra, Alexandre da Autoescola, filmando lá no João Bedim, paliativo, pó de brita, manilha. O povo quer asfalto na porta, vereadora. O povo quer médico no posto. O povo quer a saúde funcionando. O povo quer o dentista lá no povo que saiu de férias, não colocaram outro no lugar. O povo quer aquele mato que está naquela altura de 2 metros, entre com a máquina, com aquilo tudo, e resolva os problemas do bairro. A senhora está batendo palma para paliativo. A senhora está fazendo o palco para paliativo. E você, que é morador do bairro João Bedim, está prejudicado por pessoas como a Sargento Cristiane, que está batendo palma para uma coisa que já era para estar ali. No dia que tiver lá para colocar um asfalto naquelas ruas, colocar um calçamento digno para aqueles moradores do bairro, vocês vão me ver indo lá. Porque o que estão fazendo lá é mais do que obrigação, vereadora. E a senhora que vai lá provocar, fazer holofote, fazer palco, fazer palanque. Se o secretário de obra entrar dentro d'água, será o que acontece? Vai estar essa cara de deboche aqui? Vai manter essa cara de deboche? Não. Porque chega ali e fala como se eu tivesse aprovado, a vereadora Keila tivesse aprovado. Era um outro momento, vereadora. Era um outro momento. Nós estamos hoje num momento de crise, que é hora que a gente tem que ter consciência, refletir. Não é hora de votar cargo aqui na Câmara. Não é hora de aprovar cargo de 6 mil reais ou 7 mil por mês aqui na Câmara. Eu sou contra, vou ser contra em toda essa situação, que enquanto o município estiver nessa situação. Aonde já se viu? Está errado. Agora eu quero saber por que a senhora está defendendo tanto. Agora resolveu defender o presidente da casa. Por que será? Será que é o pó de pedra? Será que é o paliativo lá do bairro? Ou será que é um benefício próprio aqui da Câmara? Ou será que a senhora está sendo interessada para a criação desse cargo por interesse próprio? Infelizmente, eu estou aqui, hoje eu cheguei para debater
uma pauta importante do autismo, debater pautas importantes para a cidade, conscientização, amor ao próximo, empatia. E a senhora chega aqui para dizer que todos... Estou terminando, presidente. E a senhora chega aqui para dizer que os vereadores fulano, ciclano, aprovaram tal cargo e tal época. Eu já cheguei a aprovar aqui em reforma administrativa milhões e centenas de milhões em reforma de quadro para a prefeitura que o atual prefeito utiliza. Momentos. Foi bom para a prefeitura. Foi sadio para a prefeitura. Hoje não é momento para se criar cargo na Câmara Municipal, vereadora. A senhora tem que ter senso. Nós estamos num momento ruim, um momento de crise. E que nós vamos dar a volta por cima. Sem a senhora ou com a senhora. O povo de Itaperuna merece representante que suba aqui e fale a verdade. Que tenha coragem, não tenha rabo preso e não queira benefício próprio. É isso que o povo de Itaperuna merece. E é por isso que eu sou julgado. E toda eleição eu sou julgado, julgado, julgado. E eu vou estar falando a verdade. No dia que eu parar de falar a verdade, eu não quero que ninguém vote em mim. É só isso, presidente. Obrigado. Boa noite a todos. Não tendo mais nenhum dos seus vereadores que quer fazer uso da palavra, encerra a presente sessão, marcando outra para dia 3 de abril de 2023, às 18 horas, no horário regimental.